Espero que vocês tenham gostado da minha Saveiro. Valeu, oi! Ei, hey, galera, eu sou o Lucas, proprietário da Saveiro. Ano 2004, Super Surf. Foi montado na Dub, aqui em Jundiaí. Roda na suspensão fixa. Tô rodando com as BBS. Pneu 195/40. Aro 17 e Tala 7. Vai falar, que coisa! Foram feitos trabalhos aí pra andar nessa altura. Cano de freio, escapamento, subi um pouco o motor também. Ai, vai pra lá. Rebateu os paralamas, os dianteiros, o traseiro teve que cortar um pouco pra engolir um pouco a roda. Ai. O carro ficou do meu agrado, tá bom de andar, tá gostoso. Eu pego muita pista pra trabalhar e a pista não é muito boa, mas ela tá excelente, tá do jeito que eu gosto, ficou do jeito que eu gosto. O trampo ficou bacana. Sempre sonhei em ter Saveiro. De preferência essa G3 também, eu sempre gostei desde pequeno. E, pra falar a verdade, é um sonho mesmo. Deixar o carro desse jeito aí, do jeito que eu gosto, do jeito que está. Tá bom, não vou mexer mais em nada agora. Já cheguei no padrão que agora que chega. Então, vou agradecer aí primeiramente ao Alê por ter vindo aqui filmar meu carro. Gente boa demais, não tem o que falar. Cara, parceiro mesmo. Agradecer também o pessoal da Dub que montou meu carro. Montei as rodas, montei tudo lá e o trampo dos caras é excelente. O pessoal da Garagem 130, tá sempre junto. O pessoal da Planaltos. E o pessoal do Face aí, que curte meu carro, adiciona eu direto aí. É isso aí, abraço pra todo mundo aí. Valeu, oi! Valeu, oi! 7 o pessoal da 7008 Filmes e rodando, vai, oi!